tecnologicos. Hoje estou aqui na Aventura na Floresta. E hoje eu vim fazer algumas coisas para enfeitar mais nossa vidinha. Gente, a minha cachorrinha que tá latindo ali, não liguem, tá? Se vocês estiverem ouvindo um chorinho doidinho dela, é porque ela vai ficar aqui dentro de casa, não pode, né? Vamos fazer o que a gente pode bem fazer aqui? Não sei. Ai. Eu vou fazer... Não sei o que eu posso fazer, gente. Escreve aí nos comentários. Eu vou fazer agora uns desafios. Vamos ver se vocês vão gostar. Vocês falem aí nos comentários o que eu posso fazer. O que eu vou fazer amanhã. Ou eu faço agora. Eu já tenho algumas ideias que alguém já tinha me falado no meu WhatsApp. De eu lembrar. Uma bebê. Eu gosto de rosto, você acha? Vamos fazer aqui. Vamos fazer igual um vídeo. Eu não sei muito bem. O chão tem que ser rosa porque ela vai ter na cama dela, bebê. Ó, até o chão é rosa. Vou fazer a baby. Eu não sei muito bem fazer uma baby, gente. Então, se fizer errado, não liguem de jeito nenhum. Se vocês estão gostando da Aventura na Floresta, deixe seu like tecnológico aqui no vídeo. Se inscreve no canal, hein? Quando eu terminar minha baby, eu volto, né, gente? Peraí, deixa eu só fazer mais um bloco com vocês. Vocês vão ficar enjoados de ver eu fazendo as coisas, né? Então, quando eu acabar, eu volto. Tecnológico, eu terminei aqui a minha baby. Olha que fofinha. Também gordinha, mas dá pro gasto, né? Ficou bem fofinha aqui. Olha com essa baby, com aquelas pessoas. Olha, a nossa filhinha tá crescendo cada dia, gente. Então, espero que vocês tenham gostado. Eu sei que o vídeo foi muito rapidinho, mas é pra só pra mostrar as minhas babies aqui. Vai ter muita construção. Então, se vocês querem mais Aventura na Floresta, só deixe seu like tecnológico aqui no vídeo e se inscreva no canal, hein? Peraí, eu vou terminar o vídeo bem aqui no coelho, porque já tá chegando a Páscoa. Páscoa dia 16, gente. Que legal! Ó, então, tchau, até o próximo vídeo!